Bem-vindos todas e todos, eu sou Maurício Ayer e este vídeo é uma realização de Outras Palavras e do blog Molhando a Palavra. Contamos com os trabalhos técnicos de gravação e edição de Mariana Barros. Nós tivemos a alegria de entrevistar o Ginga, esse violonista, cantor e compositor carioca e, sobretudo, esse grande criador da música popular brasileira. Essa conversa aconteceu numa tarde do dia 10 de outubro, eu aqui em São Paulo, Ginga no Rio de Janeiro. Nós vamos apresentar aqui os melhores momentos, né? Essa conversa, então, ela participa de uma série de ações em homenagem a Aldir Blanc, poeta que formou com o Ginga uma das parcerias mais produtivas e geniais da música brasileira. A partir do final da década de 1980 até recentemente. O Aldir, como vocês sabem, morreu esse ano, no dia 4 de maio, e sem dúvida é uma das grandes perdas humanas e culturais que a Covid-19 causou ao Brasil. Essa entrevista, então, é uma dupla homenagem. Primeiramente ao Aldir, junto com a publicação de textos e um curso online sobre a obra poético-musical, realizado pelo Outras Palavras e que será ministrado por mim nesse mesmo mês de outubro, em que gravamos e editamos e publicamos esse vídeo. E, em segundo lugar, uma homenagem ao próprio Ginga, que este ano de 2020 completou 70 anos. Isso tem sido celebrado com lives, shows, entrevistas, etc., por diversas instituições e pessoas, às quais Outras Palavras têm a alegria e a honra de se juntar. O Ginga fala então sobre música, sobre a letra e, sobretudo, sobre esse encontro de vida e de almas artísticas com o nosso homenageado, que é o Aldir Blanc. Eu comecei então perguntando para o Ginga como é que era esse convívio, porque eles tinham aparentemente personalidades muito diferentes. O Aldir era conhecido como um boêmio, uma fama que ele mesmo cultivou, enquanto o Ginga é um homem que leva uma vida regrada, que sempre acordou muito cedo, fez esporte e trabalhou durante mais de 3 décadas no seu consultório de odontologia, de manhã cedo até de noite. Então, como é que acontecer essa junção de duas pessoas tão diferentes, duas vidas, dois modos de vidas tão diferentes, e como é que isso se encontrava na música dos dois? Com a palavra, o Ginga. Chico Buarque tem até uma música que aborda isso. Ele é funcionário, eu sou bailarino. Exatamente. Né? Você conhece essa música do Chico? Claro, claro, É claro. demais, né? Esses antagonismos. Mas eu e Aldir, nós éramos antagônicos, assim, no modo de vivente até certo ponto. O Aldir até gostava muito de mim por eu ser assim, tão diferente dele nesse sentido de ser um cara espartano, de acordar cedo, não abrir mão de acordar cedo, não abrir mão da minha ginástica, de jogar futebol todo sábado durante 40 anos no mesmo lugar. Ele achava o máximo isso. Ele me perguntava: está chegando futebol? Eu dizia: estou vendo, você está corado, está satisfeito, está feliz. Ele ficava feliz com isso. Eu e Aldir éramos muito parecidos. Aldir, canhoto, eu, canhoto. Aldir, vascaíno doente, eu, vascaíno doente. Aldir, contramão na vida, eu, contramão na vida. Aldir, cara de pouquíssimos amigos, eu, de pouquíssimos amigos. Aldir, muito agressivo na hora de defender os pontos de vista dele, eu também muito agressivo na hora de defender meus pontos de vista. Mas essas são semelhanças que às vezes geram choque. Claro. Lógico, muita semelhança ou muita diferença, né? Ao mesmo tempo, a gente tinha tração dos opostos, né? Ele acordava às 3, 4 horas da tarde e eu jantava às 6h30 da tarde e ia dormir às 8 horas da noite. A gente tinha
assim, um modo de vida muito diverso nesse sentido, né? De eu ser um operário padrão e ele também ser um operário padrão, acho que dependia de uma folha em branco e uma caneta na mão. Ele dizia para mim: eu acho que eu vou morrer com um papel em branco e uma caneta na mão. Achava demais essa imagem dele. Genial. Isso retrata quem era o Aldir Blanc. Como foi que você e o Aldir se É. conheceram, né? Eu li que foi Sim. que foi você foi apresentado, vocês foram apresentados pelo Rafael Rabelo. Eu queria relembrar essa Não, história. eu conheci o Aldir em 1968, na casa de Dr. Aloysio Porto Carreiro, aonde se reuniam os compositores universitários. Ah, Mas perfeito. Aldir sempre foi muito retraído, e eu também. A gente se via assim um do lado do outro, mas nunca trocamos uma palavra. Ele ficava calado e eu também. Mas a gente se via toda sexta-feira na casa do Dr. Aloysio Porto Carreiro, pelo menos durante uns 2 anos. Depois concorremos num festival interno dessa casa, que se chamava Jaceguai 27, que era o endereço da casa do Dr. Aloysio. Dr. Aloysio Porto Carreiro tinha 2 filhas. Uma casou com Márcio Proença, grande compositor, e a outra casou com Gonzaguinha. Dispensa apresentação. Gonzaguinha morava na casa do Dr. Aloysio nessa época. E era um ambiente que o Dr. Aloysio proporcionava de encontro de artistas e de compositores. Não só de música, mas artistas de pintura, de literatura. Mas na sexta-feira era uma coisa mais específica do pessoal da música. Então, quem é que frequentava aquilo? Aldir Blanc, Silvio da Silva Júnior, Paulo Emílio Costa Leite, Márcio Proença, Luiz Gonzaga Júnior, Ivan Lins, Lucinha Lins, Ronaldo Monteiro de Souza, parceiro, primeiro parceiro do Ivan, César Costa Filho, os compositores jovens, compositores daquela geração, que eram quase todos universitários. E alguns outros que não eram universitários, mas que faziam parte do ambiente, como Rolando, que hoje Aquele em dia está em Paris. chamado, o chamado mal que eles falavam, né? É o Movimento MAU, era o Movimento Artístico Universitário. Universitário. Perfeito. Mas eu nunca fiz parte do MAU. Nunca. Nunca me convidaram para fazer parte do MAU. Eu frequentava reuniões, mas eu ficava assim meio desconhecido. Eu morava no subúrbio, essas reuniões eram na Tijuca. E eu, como suburbano, carregado de complexo de suburbano, entrava na casa, ficava quieto. Quando me davam um violão assim na mão, eu tocava com o dono da casa. Mas ninguém me ouvia, ninguém me escutava, só o dono da casa é que me ouvia, me dava um pouquinho de atenção. Os outros rapazes compositores, nunca ninguém lançou um olhar sobre mim. É como se eu não existisse, eu era o invisível dentro daquela reunião. E um dia aconteceu o segundo festival internacional da canção. O segundo, não. O quinto festival internacional da canção, de 1971. Quinto ou sexto. Certo. E eu classifiquei também. Eu tinha classificado em 67 e classifiquei de novo em 71 a música. E aí, quando eles viram a lista dos classificados, estavam todos. A maioria do MAU estava classificada, a maioria. Estava Ivan Lins, com Amor é Meu País, estava Silvio da Silva Júnior com Aldir Blanc, com Sistema Solar, estava Aldir Blanc com César Costa Filho, a maioria estava classificada, e eu estava. E eles, numa sexta-feira, comemorando a classificação, eles aí me chamaram, me ofereceram batida de maracujá. Estavam todos bebendo batida de maracujá. E aí me chamaram para beber também, me reconheceram como sendo. Né? Me absorveram, resolveram me absorver, né? E a vida é assim, né? A vida é muito assim. Enquanto tu não é merda nenhuma, ninguém quer conversa contigo. Tu pode ser o Van Gogh, mas se tu não consegue nenhuma notoriedade, tu é um merda. Mas se tu conseguir sair na página de um jornal, tu pode passar a ser um gênio. Não que eles tivessem me visto assim, eu estou dando exemplos de vida. Aí me Entendi, claro. reconheceram como igual a eles, me ofereceram batida de maracujá. Eu já comecei mal porque eu nunca bebi. E todos eles bebiam. Saíam de lá completamente embriagados, como a maioria dos artistas, bebe pra cacete. E eu nunca Claro. gostei de álcool. Não sei por quê, nunca gostei. Eu botava álcool na boca, meu corpo era refratário ao álcool.
Nunca gostei do sabor do álcool, para nada. Então eu agradeci, não bebi nada, e fiquei ali conversando com eles, e dali em diante fui me tornando amigo deles. E o Aldir Blanc eu vi muitas vezes. Concorri em festival com ele, contra ele, mas nunca conversamos. Então, durante o lançamento do último disco da Clara Nunes, ela morreu logo depois, havia uma música do João Bosco e do Aldir Blanc nesse disco, chamada Nação, Dorival Caymmi. Inclusive, eu assisti essa música ser gravada. Eu vi a música ser gravada. Arranjo do Dorival Caymmi, eu estava no estúdio, Clara Nunes cantando, e não estavam nem o Aldir, nem o João Bosco. Mas eu estava. Eu vi a música ser gravada. Quando o disco estava pronto, teve um lançamento lá na fábrica, na EMI Odeon. Fizeram um coquetel lá, e eu fui. E o Aldir estava. Estava o Aldir, João, Paulinho Pinheiro, os músicos, Sivuca, Dorival Caymmi, todo mundo participou do disco. E nesse dia eu já era pai, Aldir também, já havia passado pelo menos uns 20 anos, digamos, quase, daqueles nossos encontros lá na Jaceguai. Não tanto, uns 12 anos talvez. Clara Nunes morreu, acho que em 81. É, foi próximo disso. É. Havia 13 anos que eu não via o Aldir Blanc pessoalmente. E nesse dia, ele já mais sabedor da minha carreira, e ele já é um sucesso estrondoso na música brasileira, já um ícone, né? Claro. Já havia sido gravado o Bêbado Equilibrista. Eu também vi essa música ser gravada, porque nesse disco a Elis Regina também gravou uma música minha, chamada Bolero de Satã. Claro. Eu ia todo dia no estúdio ver a gravação, acompanhar a gravação, fiquei amigo da Elis, César Camargo. Aí nesse dia, nós ficamos conversando no pé de uma janela lá, da sala de outra recepção. Ficamos conversando, batemos um maior papão. Aí eu fiquei sabendo que ele era canhoto, ele ficou sabendo que eu também, que ele era Vasco, eu era Vasco. Aí falamos sobre o Vasco de 1956, a escalação do Vasco, o papo foi maravilhoso. É, 2 anos depois, Rafael Rabelo estava fazendo música com o Aldir. 2 ou 3 anos depois. E eu falei assim, poxa, rapaz, Rafael era muito meu amigo, ouvi um samba do Aldir Blanc com o Eduardo Budim, que eu fiquei maluco. Eu adoraria fazer alguma coisa com o Aldir Blanc. Aí Rafael foi e contou para o Aldir. E o Aldir falou para ele, eu também adoraria fazer alguma coisa com o Ginger. Apesar de não conhecer assim, muito a sua obra, mas tudo que eu conheço dele eu gosto muito. Adoraria fazer alguma coisa com o Ginger. Bom, em suma, Maurício. Eu trabalhava no Grajaú, eu era dentista no Grajaú. Aldir morava na Tijuca. Do Grajaú para Tijuca você pode ir a pé. Vai em 10 minutos, é perto. São bairros limítrofes. Eu terminei meu expediente, eram as 8h30 da noite, peguei um táxi e fui para a casa do Aldir. Rafael tinha marcado uma terça-feira à noite um encontro com o Aldir. Eu saí do consultório do jeito que eu estava, todo de branco e de maleta de dentista. Quando eu entro na casa dele, Aldir, você sabia que ele era médico, psiquiatra. Sim, sim, sim. Quando eu entro na casa dele, ele olha para mim e diz assim, pô, mas dessa maneira eu acho que a gente vai se encontrar para montar uma clínica, não para fazer uma parceria. Pronto, ali já ficamos íntimos. Eu disse, então vamos montar logo uma porra de uma clínica médico-dentária, vamos ficar ricos, vamos largar essa porra de música para lá, que isso não leva ninguém a lugar nenhum. Entendeu? Aí ficamos conversando. Aí ele virou para mim e falou assim, pô, canta umas músicas tuas aí. E eu, até então, só tinha parcerias com o Paulo César Pinheiro. Aí eu cantei umas 10 músicas minhas com o Paulo César Pinheiro. Aí ele virou para mim e falou uma frase que eu não vou, como é que se diz, repetir, porque eu seria um cabotinho se eu repetisse essa frase. Mas ele falou um negócio para mim que eu fiquei chocado, um elogio. Eu disse, meu Deus, que é isso? Esse cara é um deus da música brasileira falar isso para mim? Eu digo, será que ele gostou tanto assim? Aí ele virou para mim e falou assim, me dá tudo o que você tiver para letrar.
tudo que você tiver sem letra me dá. Até pedaço de música inacabada. Assim mesmo. Música instrumental. Tudo que tu tiver, manda para mim. Assim que ele falou comigo. E eu mandei. Que loucura. E você mandou? Mandei. Nós fizemos 40 músicas em um ano. Uau. E eu tô falando tudo isso. Ele morreu. E a gente não se falava há 8 anos. A gente brigou. Olha só. Mas eu briguei com o letrista. Não briguei com o homem. Claro. Que era super do bem. Bom caráter. Que me ajudou demais na vida. Que só me fez o bem. Que eu amo. Admiro. Gênio. Total. Meu ídolo. Me emociono quando falo dele. Mas eu sou genioso também. E ele também era. A gente acabou se aborrecendo por bobagem, coisa de bobagem. E ele disse que não faria mais letra para mim. E eu disse, tudo bem, faço eu. Agora, e vamos chegar lá, você já chegou no final. Eu falei e cheguei no fim. Com personalidades ao mesmo tempo tão distintas e tão parecidas, Ginga e Aldir Blanc compuseram juntos mais de 100 músicas ao todo. Eu perguntei então para o Ginga como funcionava essa parceria na prática. Né? Então, como ele entregava as músicas, se eles conversavam antes ou se conversavam depois. E o Ginga falou um pouco desse processo de trabalho conjunto. Eu dava as melodias e ele letrava. Eu nunca consegui botar música em letra, não sei fazer isso. Mas vocês não chegavam a conversar sobre a música? Conversava. Era... É por isso que dava merda. Sobre as nossas músicas, conversávamos pouco. Sobre música. Minha pergunta, primeiro, era essa. Assim. Por exemplo, você entregava uma música para ele e falava alguma coisa ou não? Às vezes ele me perguntava, às vezes se eu sentia alguma coisa, eu falava. Se eu sentisse alguma palavra, se eu sentisse um tema, raramente. Eu deixava na mão dele e aí a gente discutia depois. A letra estava pronta, a gente discutia de bom sentido. A discussão que traz a luz, né? Claro. Ele me mostrava. Eu, às vezes, estranhava alguma coisa, porque o Aldir sempre foi muito na contramão, né? Por exemplo, vou te dar um exemplo... Prático. Catavento Girassol, que é a nossa música mais conhecida. Claro. Quando ele me entregou a letra, aquele Foque o Bate Bronho, sabe que tem a letra? Claro, sim, sim. E eu fiquei muito puto com aquilo. Eu falei, porra, Aldir, não estou afim de falar palavrão na música, não. Não é moralismo nem nada, porque eu sou completamente escatológico. Eu era mais escatológico o próprio Aldir. Ele dizia, só conheço um cara mais obsceno, escatológico que eu, você. Ele dizia, você me deixa corado de vergonha às vezes que ele falava isso. Mas ele trazia isso para as crônicas dele, ele é muito... Tem uma porrada de crônica dele... Um pouco que nas músicas também, né? Tem uma porrada de crônica dele que ele escreveu de histórias que eu contava para ele. Eu fui fonte do Aldir. Olha, entendeu? Assim. Eu cansei de falar de histórias do subúrbio que ele publicava no Estado de São Paulo, quando ele escrevia no Estado de São Paulo. Perfeito. Isso aconteceu, ele sempre me perguntava, e aí, como é que é essa história? Alguma coisa? Eu contava coisa do passado, coisa do presente, ou contava as maiores aberrações. Uma vez eu contei uma história para ele, não vou dizer o que é, porque eu tenho vergonha. E era um negócio muito obsceno. Ele não escreveu, cara, no Estado de São Paulo. Ele deu um arranjo, fez um arranjo, uma porra acabou contando tudo que eu tinha contado a ele do jeito dele. Entendeu? O dia era incrível, ele não quebrava o galho mesmo. É uma marca dele, né? Sim, sim, sim. E é isso. Aí eu falei do Foquinho Bate Bronho, disse, não, isso eu não mudo. E aí ele citou um exemplo. Quando eu escrevi Band-Aid no Calcanhar, o João também ficou cismado. E hoje em dia é a frase, verso que ficou mais da música é esse. Quando eu também escrevi, caí à tarde feito um viaduto,
João não estranhou um pouco e daí essa frase ficou engraçada. Ele trouxe uns argumentos fortes, né? Não, não tinha jeito. E você quer saber de uma coisa? O Fock U Bate Bron, eu acho que é o verso mais conhecido do Catavento Girassol. Mas eu não gosto. É. Continuo não gostando. E às vezes a gente se pegava um pouco por causa dessa minha franqueza também. Ele achava que às vezes a minha franqueza jogava contra mim. Ele dizia, porra, para de dar tiro no próprio pé, caralho. Falava assim comigo. Tu não aprende, porra, tu tem uma língua solta, tem a língua de mulambo, sai se descosturando todo. Jornalista não tem off, vê lá quando tu vai dar tuas entrevistas, cara. Pô, uma coisa é tu conversar comigo, com os amigos, outra coisa é tu falar com o jornalista. Você sai falando a porra toda, tu é um suicida. Ele falava assim comigo, entendeu? Ah, isso é uma coisa que eu aprendi um pouco com ele e deixei de ser, porque realmente não ganhei nada com isso. Claro. E Aldir me ajudou muito em tudo, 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 tudo. Aldir é um cara que eu tenho que passar o resto da minha vida agradecendo e sentindo saudade. Para você ter uma noção de como era a nossa amizade, a viúva dele me adora. É um dos meus melhores amigos, a viúva do Aldir. A gente troca mensagem toda semana. E no dia que ele morreu, eu mandei uma mensagem para ela. E ela escreveu assim, você é o amor da gente. Escreveu isso para mim. Isso é um conforto. Você é o nosso amor. Falou assim para mim. Eu fiquei muito mal. Digo, como é que esse cara vai morrer sem falar comigo? Ele não pode fazer isso. Entendeu? Faz as pazes e depois morre. Ou eu morro. Não faz as pazes. Eu queria voltar um pouquinho nessa coisa de como é que vocês compunham, né? Questão que eu te colocaria era isso, assim, que até que você disse que às vezes trazia um tema, alguma indicação do que você sentia na música, né, antes de entregar para ele. Mas como que era para você, né? Você já tinha as parcerias com Paulo César Pinheiro, o Bolero de Satã, por exemplo, uma música que eles gravou e que também foi um sucesso, mas eu imagino que você devia ter uma quantidade enorme de músicas ainda sem letras, né? Porque as músicas são elaboradas. Não. Como é que... Eu, não. Na verdade, só para terminar a pergunta, e aí eu te devolvo. Como que é para você, você imagina a música, você tem a música, e aí quando vem a letra, a música se transforma, quer dizer, a palavra traz um imaginário, situa essa música num outro lugar. E aí como é que era para você receber de volta essa música e reincorporá-la, vamos dizer? Às vezes era muito difícil. É. Porque... eu sempre tive um senso estético dentro da minha cabeça, muito rígido. E porque uma coisa é você escrever, ser um gênio escrevendo, ser um letrista gênio, como ele era. Outra coisa é um cara que faz a melodia e quer sentir a palavra dissolver dentro da boca. Há palavras que são lindas dentro de uma letra e não dissolvem dentro da boca. Falando do Aldir, não. Falando de todos os letristas. Isso acontece com muitos letristas. Com a maioria. Com todos. Claro. Explica um pouco mais esse sentido da palavra. Vou te dar um sentido. Vou te mostrar. Vou te dar um exemplo. Eu tenho uma música com o Paulo César Pinheiro, que ela começa assim. Bem amada. Bem amada. Uma nota lá no alto. Pô, literalmente, seu lindo. Já começa exaltando a amada. Mas para cantar, não dissolve na boca tanto. Você, bem amada. Se você fizer. Amada. Claro. O B, né? Explodindo no agudo. E o N, sinasal. Sinasal torna difícil. A música fica menos fácil de se concretizar no ouvido da pessoa, primeiramente na boca de quem canta. Tem gente que não sente isso. Foda-se, problema de quem não sente. Eu sinto. Problema meu, a música foi o que fiz. Entendeu?
Eu não vou dar pitaco na obra do Gilberto Gil, nem do Caetano Veloso, nem de ninguém. Mas na minha eu dou. Eu fiz a música. Entendeu? Aí, e muitas vezes fica, permanece. O Bem Amada ficou. Porque literariamente é muito bonito. Bem Amada, Noturna Flor da Estrada. Mas para cantar é mais difícil. Bem Amada, entendeu? Ou então uma música que eu tenho com o Aldir que fala Bandolim, Bandolim, Tim, Tim por Tristeza, no elan de beleza que há na corda arrebentada. Eu acho que essa palavra fica um pouco... Era por aí um dia que eu escreveria um dia. Entende? Entendeu o som? Hein? Claro, claro. Na corda arrebentada que eu escreveria um dia. Perfeito. Não sou literato, não sou professor de português, não conheço porra nenhuma de literatura, mas tenho um instinto aqui dentro, musical, que nunca me enganou. Mas isso não quer dizer que eu não aceite a palavra do letrista, porque o sentido poético é muito bonito. E aí, na hora de cantar, tu faz uma conta de chegar. Que há na corda arrebentada. Acabou. Deu uma ajeitada. Mas você não pode cantar. Eu escreveria um dia. Entendeu? Não precisa abrir tanto a boca para cantar um dia. Isso é uma coisa que existe nas letras dos artistas. E às vezes isso se torna um ponto de beleza. O Caetano faz rapidinho, camaleoa. E aí? Perfeito. O letrista, geralmente, ele tem um compromisso com a música. Tem um compromisso de métrica. Tem um compromisso de beleza, de forma, de conteúdo. Né? Falando aqui o que é uma coisa poética. Né? Tem que haver forma, tem que haver conteúdo. Não adianta ter forma e não ter conteúdo. Claro. A procura do belo. O belo, às vezes, está no horroroso. Eu tenho uma música com o Aldir que eu amo, que ele fala assim, eu sou inquieto assim para dar um corte no elo entre a satisfação e a morte. Sou ofício secreto do veneno, corroendo o amor, Deus o tenha. Como disse Drummond, mas que é epopeia, essas flores do copo de geleia me alucinam, me mandam essa verdade e o mar. Não quero. Fala aí, é que Deus esse... dá. Nem as unhas em garras transformadas. Água, roupa da vida apavorada. Meia-noite ao romper aquela porta que a separa de mim, ela tá morta. Não dá pra entender. Porra, o cara tá falando de coisas tenebrosas. E eu adoro. Entendeu? Há momentos que a palavra tem que ser essa mesmo. O Aldir não errava, entenda bem. Eu não estou dizendo que o Aldir errava, não. Claro. O Aldir, ele acertava antes de eu entender que ele estava acertando. É melhor colocar assim. Entendeu? De tudo que ele escreveu, tem letras que eu só fui entender anos depois. Anos depois eu fui admitido. Meu Deus do céu. Que coisa maravilhosa. Como é que eu não entendi isso? Por isso que eu não sou letrista. Mas continuo cismando, às vezes, com palavras que os letristas me dão. há um susto, né? Por exemplo, essa letra que é maravilhosa, acho que, se não me engano, é a Canção do Lobisomem. Canção do Lobisomem. Você imaginava que ele ia te trazer algo... Não. Esse tipo de... Não. De imaginário, de cena, Não mesmo. Quando ele apareceu com a letra, eu fiquei completamente chocado com a maravilha. E no final ele falou assim para mim, eu fiz essa letra para mim e para você. Somos nós dois. Os lobisomens. Ele disse, somos nós dois. Essa letra aí somos nós dois. Fiz para mim e para você. Eu tenho loucura por essa música. Verdadeira paixão. Se um dia uma pessoa disser assim, quando você morrer, qual a música que você quer que morra? Canção do Lobisomem. O Aldir é isso. Ele é o cara dos extremos. Ele pode te provocar uma... Não gosto dessa palavra, não. Parece palavra de ator de teatro. Uma catarse.
Ator de teatro adora usar essa palavra. Eu não posso usar por causa disso. Pode provocar alguma injúria, alguma sensação, alguma porra parecida com transe, vertigem, o caralho que seja. Entendeu? E pode te provocar também vômito. O Waldir é capaz disso. Existe um compositor na música clássica que provoca isso. Se chama Wagner. Wagner provoca isso. Porque era um louco. Era o Aldir Blanc da música. Era o Wagner. Não é pouca coisa, hein? Acho que eu estou dando ao Aldir o que ele merece. Chamar o Wagner de Aldir Blanc da música. Estou elogiando os dois. Sim, com esse olhar vasto, né, que É, os o leitores. Wagner tem uma peça dele, daquela ópera O Ouro do Remo, tem uma ária que tem 2 minutos e pouco, se chama Descida para Lindenheim, que eu ouvi uma vez, 2 minutos e pouco de música. Comecei a me contorcer, me senti mal, me deu ânsia de vômito, eu me contorcia, me sentia muito mal. Eu disse, que porra é essa que essa música está me provocando? Fui procurar saber o que era Descida para Lindenheim. Sabe o que era? Descida aos Infernos. Olha só. A arte foi feita para provocar isso também. Aldir provocava isso. Aldir era gênio. Eu estou Perfeito. falando dele aqui, estou todo arrepiado no braço direito aqui. E às vezes, como você estava me contando, quer dizer, descobrindo essas coisas na sua música, coisa que sequer você imaginava que dali poderia sair um. Esse sentimento específico é mais ou menos isso que você está contando, né? Quer dizer que. É, o Aldir ele provocava surpresa sempre, era sempre surpreendente. Às vezes me surpreendia para um lado negativo, porque ou eu não entendia. Sabe como que ele me respondia? Ele me respondia mandando fax, fazer uma carta e dizer assim, se eu reclamasse de algum verso, alguma coisa, e dizer assim, você é muito cheio de pruridos. Ficava puto, maltratado. E eu ficava reivindicando, eu ficava reivindicando. Muda esse verso aqui, ó, eu não estou conseguindo cantar isso. Vou te dar um exemplo para terminar esse assunto Isso, de legal. vômito. Seria interessante. Vou te dar um exemplo E cabal. alguma vez ele mudou, assim ou não? Mudou, E aí ele não. mudou. Ah, se não mudasse também, porra, aí ia encontrar um outro culhudo na frente dele. Eu virava minhas costas e ia embora também. Eu não sou um cara de aceitar tudo que me dão. Não sou assim, não. Primeiro eu quero cheirar, quero sentir, quero degustar, quero perceber, quero ter minha opinião. Eu não sou teleguiado de ninguém. De ninguém. Nem se meu pai descesse aqui na minha frente, eu seria teleguiado. Eu penso com a minha cabeça. E se errar, vou errar com a minha cabeça. Não vou errar com a cabeça dos outros. Uma vez eu dei uma modinha para ele, uma melodia que eu adorava. E ele fez uma letra maravilhosa. Maravilhosa. Mas tinha um momento da letra que ele falava assim: a minha tia não. A sombra dos pentelhos era o Eldorado pelo vão do short. Eu não consegui cantar isso. Eu falei para ele: Waldir, tu me desculpe, mas eu não consigo cantar uma música olhando para a buceta da minha tia. Desculpa, Waldir. Eu me sinto mal. Porra, que isso? Minha tia tá viva, porra. Que isso, cara? Não vou cantar isso, não. Aí disse: lá vem você com seus pruridos. Sabe? Aí ele conseguiu fazer a minha cabeça. Essa passagem é muito engraçada. Um dia nós estamos numa reunião na casa dele, porrada de artista, de colega, e tudo, estava a Beth Carvalho, falecida Beth Carvalho. Aí tem uma hora que o Aldir disse assim: Guinga, mostra aquela nossa nova para a Beth. Eu aí peguei o violão e cantei essa. Na hora que eu falei, a minha tia não, a sombra dos pentelhos era o Eldorado pelo vão do short, a Beth fez assim: ai, que horror! E ele adorava provocar isso, maluco pra caceta, um doido. A Beth ficou horrorizada, botou a mão na boca, caramba. Esse era o Aldir Blanc. Na próxima parte da nossa entrevista, o Ginga fala sobre a sua maneira de compor canção, que envolve uma interação
muito peculiar entre a voz e o violão. E ao fazer isso, ele volta a falar do Aldir, agora sobre alguns traços da sua personalidade que também acabam moldando a sua maneira de escrever. Nenhum violão compõe para compositor. Você pega o violão assim e fala para ele: toca, compõe. Isso não existe. Claro. Não estou falando isso porque eu me sinto melhor que ninguém. Né? O que acontece é que você às vezes barra a mão no violão, erra alguma coisa e ali você percebe que pode vir uma melodia, uma corda solta, um acorde. Aquilo é uma centelha. E dali você vai embora. Mas não ficar procurando coisa violonística, idiomatismo do instrumento para poder compor. Não. As minhas músicas têm um idiomatismo porque eu sou violonista. O Paganini fazia aquela obra no violino que ele tinha um problema nas articulações da mão. Tinha uma mão enorme e as articulações eram todas moles. Então ele conseguia aquela velocidade e tocava no violino que ninguém conseguiria tocar. O homem é produto do ambiente também, do meio. Claro. E o violão faz parte do meio, né? Aquela que compõe no piano compõe diferente do cara que compõe no violão. O cara que compõe no instrumento de sopro compõe diferente do cara que compõe no violão ou no piano. Então o idioma tem a sua participação. Mas nenhum instrumento faz música para o compositor. Se fosse assim, bastava aprender o instrumento que o cara virava compositor. Entendeu? O compositor, ele às vezes. Ele sente sem saber que está sentindo. A verdade é essa. E ele aí percebe, é uma centelha. Agora aí trabalha igual um cão, porque não acredito em ninguém que é inspirado 24 horas por dia. Isso não existe, pô. Mas e aí, essa entre o violão instrumental, essa melodia que você descobre, que você muitas vezes constrói, que é uma melodia que eu não, nem imaginava essa questão de um violão compor sozinho, mas o que eu digo é que tem melodias que surgem na mão, né? Quer dizer, É que idiomático, idiomático, idiomática, assim, é do mas violão. que ao mesmo tempo vai se transformar na canção. E como é que a voz, essa passagem, vamos dizer, dos dedos para a voz e aí Vou te a letra. explicar. Não, eu te explico muito facilmente isso. Quando eu faço uma música instrumental, que é a menor parte da minha obra, a muito menor parte da minha obra, eu sou um compositor de canção, que faço também umas músicas instrumentais, vez ou outra me dá vontade de fazer. Um grande espelho para mim nisso é o Tom Jobim, que era um compositor de canção, mas fazia suas coisas instrumentais. Quando eu componho para a letra, eu componho cantando. E quando eu componho para o instrumento, eu componho mudo. Não canto nada. Fico só observando a voz interior e o instrumento indo embora. Na hora que eu estou compondo para a canção, eu componho cantando. Cantando mesmo. Essa é a diferença básica entre o que será uma canção ou uma música instrumental. Mas, às vezes, a música instrumental pode dar vazão a uma letra. Entendeu? E outra coisa que eu penso é o seguinte: toda música que eu fizer pode ter uma vida única, sobreviver sem letra. Se tiver que ser tocada por orquestra, ela vai ser tocada e vai ter que ficar bonita. Isso é uma coisa que eu sempre me impus, desde que eu me entendo de gente. Toda melodia que eu fizer, eu quero que ela possa ser tocada independente da letra. E faço assim, tento fazer assim. Pelo menos até o dia de hoje foi assim. Entendeu? Agora, eu acho que a letra, às vezes, leva a melodia para um lugar que ela talvez não fosse sozinha. Claro. Senhorinha, moça de fazenda, antiga prenda minha, gosta de passear de chapéu, sombrinha. A letra chega e fundamenta tudo. E eu amo letra, tenho paixão por letra. Sou completamente apaixonado por letra. Pô, fico todo desmilinguido com a grande letra. Fico arrasadaço mesmo. Tem uma letra do Aldir que eu ouvi durante 6 meses. Eu andava na rua ouvindo ela no celular. Quando ele fez 50 anos, ele fez uma música com Cristóvão Bastos que se chamava 50 Anos. Eu vim aqui prestar contas de tantos acertos, de erros sem fim. Eu tropecei tanto as tontas
que acabei chegando no fundo de mim. O jogo da vida não quer despedida. Olha a saída e corro pra mim, que encanto alto do morro e ganho que nem cachorro, correndo atrás da minha mãe que foi perdida. Ah, que bonito. Falando de 50 anos. Venha de onde vier, ninguém lembra o que quer. Eu beijo na boca de hoje as lágrimas de outra mulher. 50 anos são bodas de sangue. Casei com a inconstância e o prazer. Perdoa a todos, não peço desculpa. Foi isso que eu quis viver. Ah, olho o futuro de braços abertos, citando Cartola. Eu fiz o que pude aos 50 anos. Insisto na juventude. Isso é uma maravilha. É um negócio, um monumento. Eu, quando lembro disso, não vontade de chorar. É muito bonito isso. Essa frase. Eu vejo na boca de hoje as lágrimas de outra mulher. 50 anos são bodas de sangue. Casei com inconstância e prazer. Perdoa a todos, não peço desculpa. Foi isso que eu quis viver. Puta que pariu. Você falou, e essa música, no fundo, me traz para esse lugar também. E essa questão do meio, né? Quer dizer, e o Aldir, ele era praticamente perpassado pelo seu meio, né? Ele dizia, claro, com muita modéstia, assim, ele dizia que não inventava nada, né? Quer dizer, tá tudo aqui, né? Tá tudo. Ele falou essa frase, né, numa entrevista. Sobretudo os personagens, né? Ele dizia, olha, estão todos aqui e tal. E você uma vez, eu vi uma entrevista sua falando do Aldir, se não me engano, naquele documentário Dois Pra Lá, Dois Pra Cá. Ou não, acho que foi uma frase. Eu ouvi uma entrevista sua falando sobre o Aldir e que você dizia o seguinte, que o Aldir, ele encontrava um mundo, vamos dizer, na sua vizinhança ali, na sua esquina. Ele não precisava viajar, que o mundo vinha até ele ali, diante dele, e esse material estava todo ali para a poesia dele. Eu queria que você falasse um pouco dessa... O Aldir sabia do mundo, não é do Rio de Janeiro, do mundo, dando volta no quarteirão dele. Era isso. Esse é o Aldir Blanc. Uma antena monstruosa, que se conecta sei lá onde. Ele viveu dando volta no quarteirão dele. Ele passou a vida dele toda na Tijuca. E andando próximo à casa dele. Ele odiava sair de casa. Saiu uma vez ou outra. Podia ir até num show. Troço qualquer, mas... Não digo gostava mesmo de ficar em casa ou de ir num botequim que ficava a 50 metros da casa dele. Não digo gostava nada da vida. Do quarteirão mesmo, é isso mesmo. Aldir é isso. Ele era isso. Quem conhece ele sabe que ele é isso. É, o gênio não tem explicação. Ele sabia de tudo, da rua. Ele era rueiro sem ter sido rueiro. Ele era boêmio sem ter sido boêmio. Aldir não foi boêmio nada. Isso é um folclore a respeito dele. Aldir fazia boemia dentro da sala da casa dele. Passava as madrugadas bebendo, e cantando e lendo. Dentro da casa dele. Boêmio, aquela boemia de jovem, 17, 18 anos, que vai numa festinha, volta 2 horas da manhã, vai no ensaio do Salgueiro, arruma uma namorada. Não é o boêmio, um cara que vive na noite, que bebe da noite. Ele bebia da noite, mas dentro da casa dele. Entendeu? Esse tipo de boêmio eu também faço. Claro. E eu fui boêmio mesmo, perdido na rua. Eu fui de rua desde os 13 anos. Caí na rua que ninguém me dominou. Ninguém me segurava. Eu com 17 anos já tinha sido preso 3 vezes. Fazendo merda. Fazendo bobagem na rua. Pulando o muro de clube para frequentar os bailes. Entrando nas boates, penetrando
andando em carro roubado, fazendo uma porrada de maluquice da idade de um jovem, andando com os caras muito mais velhos do que eu, nego que puxou até a cadeia na Ilha Grande. E eu vivi na noite, assim, desde novinho, entendeu? Eu fui rueiro, eu forjei a minha personalidade na rua mesmo. Agora, nem por isso eu aprendi mais com o Aldebrando, entendeu? Isso não garante nada a ninguém, né? Nada, nada, nada. Pelo contrário, isso às vezes até deturpa a tua visão da vida e te leva para o mau caminho, tal do mau caminho, né? Podia estar morto agora, se eu tivesse sido fatal certas coisas que eu fiz na vida de errado, entendeu? Nada disso, né? Isso é um estereótipo, uma bobagem. O boêmio é uma coisa muito mais lírica do que propriamente prática, né? Na prática mesmo, o boêmio é chato pra caralho, embriagado, falando besteira, vomitando, entendeu? Dando trabalho, levantando o cara do chão, entendeu? Botando ele dentro da condução, que o cara não quer ir, e querendo arrumar briga, e falando aqueles bordões, né? Não sabe beber, bebe mesmo. Né? Isso é o que eu transmi na vida, foi isso. Os boêmios fazendo isso, um papelão do cacete, dirigindo embriagado, arriscando a vida, quase matando os amigos. Então, isso é mais uma coisa lírica, uma visão lírica do boêmio, entendeu? Boêmio é o cacete. Foi legal acordar às 5 da manhã, que nem o Tom Jobim fazia, começar a compor, entendeu? Vai com os amigos ali, bate um papo, coisa e tal. Ficou até mais tarde um pouco, pô, volta para tua casa, entendeu? Se você é solteiro, se você está descomprometido, não tem uma companheira, aí arruma uma namorada na noite, vai para o motel com ela, vai fazer boemia com ela dentro do motel, vai transar a noite toda. É muito melhor do que ficar enchendo os cornos de cachaça, dando trabalho aos outros. Pô. Vai por mim, meu amigo. Eu sou a favor dessa política, entendeu? Você se amarra em mulher? Vai com uma mulher para o motel. Gosta de homem? Pega um homem, vai para o motel com um homem. Acabou, pô. Entendeu? Vai bater um papo com a namorada, com o cara que tu gostou. É. Depois disso, vai transar. Ou se não quer transar, vai comer um pão com manteiga. Vai, sei lá, pô. Mas não vai se estoporar na vida. Não vai abreviar a sua vida. Tudo bem. Essa imagem de que o poeta tem que morrer tuberculoso, afogado numa poça d'água, isso é coisa de 100 anos atrás. É, eu não compro isso. 200 anos atrás, né? O Mil Noel Rosa viveria até os 90, entendeu? Pois é. Noel. Eu sei que não estou falando merda. Você está falando, eu me lembrei da música do Jackson do Pandeiro. Quem não sabe beber pinga, bebe água, toma água, camarada, para não fazer confusão no meio da rapaziada. Como uma pequena amostra dessa extensa parceria, eu pedi que o Ginga falasse um pouco sobre algumas das canções compostas em parceria com o Aldir. Primeiramente, Simples e Absurdo, que é uma canção que dá título ao primeiro disco do Ginga, lançado em 91, e que é um disco assinado pelo Aldir também. Depois, Visão de Cego, uma canção que está no segundo disco, Delírio Carioca, e finalmente sobre uma homenagem que os dois prestaram ao músico alagoano Hermeto Pascoal. Vamos ver o que o Ginga tem a dizer. Quando eu comprei essa música, eu pensei num cara interiorano, sertanejo, ou matuto, ou nordestino lá da casa do cacete, um mineiro, sei lá, sentado na porta lá da tapera dele, improvisando verso. Gostei dessa estética e fui fazendo no violão a melodia, procurando ela. E é uma música que a arquitetura dela é meio estranha. Ela não tem muito acorde. Tem acorde de duas notas. Ela vai ponteando o canto. Entendeu? É uma coisa meio rudimentar, mas ao mesmo tempo ela tem uma sofisticação. É o matuto
mais letrado, no sentido não de que se faça dele melhor, mas é o que eu seria, vamos ser sinceros. Eu tenho matuto dentro da minha alma, mas porra, eu estudei mais do que muitos matutos. Isso não me garante ser melhor artista que o matuto, mas me garante ter uma cultura maior que a do matuto, uma cultura formal. Claro. Voltando, falando de cultura da vida, não. E aí falei, bom dia, eu sinto isso. E ele comprou a ideia e ele disse que quando ouviu a melodia, ele sentiu uma coisa entre o verde e o preto. E ele joga com o verde e o preto o tempo todo. O olho claro, no cabelo cor da noite, riso branco feito açoite num olhar de paranoia. Aqui é cúmplice o que é simples e absurdo. Esmeralda no dilúvio, onça negra com jiboia. O que é quente se reúne ao que é gelado. Dois vagalumes agarrados na casaca do pinguim. Pretinha, né? É, o vagalume. Mas ensina o que é pecado. Dois louva-a-Deus afogados em piscina de nanquim. Verdinho em piscina de nanquim. Genial, né? Genial. De que se ri de acuí. Farsante, finge um piti. Gelo picado desmanchando dentro de um daiquiri. Noturna sangue suga. Noturna sanguessuga, suga o meu sossego para si. Feito morcego, enxuga o suco, seiva do saputi. Saputi verde. Quem vê a coça que é em ti não pressente o javali, que espreita a vítima na íntima clareira luar. Quem olha a jovem encantada tão bonita dançar, não vê que a louca desgrenhada premedita matar. Ó, prenda minha verde preta que me abate. Andorinha no abacate, luto sobre o beija-flor. Salve, rainha, chega dessa ladainha, que o amor que tu me tinha era pouco e se acabou. Eu sou alucinado com essa, né? Essa música. Isso é uma maravilha. É muito agora, genial. Eu queria dizer agora, você resgatando essa inflexão, essa voz, né? Que, claro, eu reconheço a melodia. Mas da maneira como você cantou agora, me fez lembrar do Hermeto um pouco também. Que aquelas improvisações dele... Parece. Livres, né? Mas é também livre. Trazendo aqui um... A veemência dos discursos do Hermeto que não dizem nada. É. Hermeto não diz nada e diz tudo, né? Claro. Agora, essa coisa do verde, eu pegava os contrastes, né, de mais de luz e sombra, mas tá o verde e o preto, sem dúvida. Tá, é, tá todo aqui em cada verso. Instigando, é verde e preto que me abate, andorinha no abacate, luto sobre o beija-flor. Que louco, hein? O morcego enxuga o suco seiva do saputi. Esses versos todos aí. É, um negócio... é maravilhoso, né? É demais. Muito. Outra canção que eu queria que você comentasse um pouco é A Visão de Cego, que tem uma coisa que até assim, traz essa coisa de uma visão de Brasil, né? E o cego que faz ver aquilo que não está aparente, isso é uma coisa até da vamos dizer, um arquétipo antigo, assim, né? Um arquétipo clássico até, assim. Da coisa do cego que vê além, né? Que por não ter o olho, ele... Cego que vê por dentro. É. E fala um pouco, como é que foi essa canção? Como é que vocês... Visão de Cego, eu mandei a melodia para ele, ele percebeu essa letra. É, isso é tudo da imaginação dele. Realmente, eu não pedi nada, não esperava uma letra assim, lindíssima, com riso escancarado, de branco parafina, na boca tangerina. Porra! Linda, essa letra é muito. O mar desde Arraiolo, na água para o Monjú. O mar desde Arraiolo, o Arraiolo é o... Porque existe um tipo de... quase de bordado, né? Que chama de arraiolo, que o povo faz. Eu não sei se ele se refere a algum tipo de mar que tem esse nome. É, mar violento. Deve ser isso. Na água para o Monjolo é aquela água calma, né? Monjolo, sim. A mó, né? A pedra, né? Eu nunca perguntei. Eu não ficava perguntando nada a ele, não, sabe, meu irmão? Sim. Eu só reclamava. Quando ele queria reclamar, eu reclamava. Mas... elogiava também, mas não ficava perguntando nada a ele, sabia?
Nunca pedi para ele me explicar porra nenhuma. Por exemplo, dizem lendas que um labro marador viu no Luzeral a Saruí. Isso é tudo neologismo aí que ele inventa. Um labro marador. Sim. Palavras... Né? Acho que ele deve ter ouvido um cachorro labrador e diminuiu. Fez duas palavras. E pôs o mar no meio, né? É. O... Luzeral. Luzeral é uma palavra que não existe. Existe luzeiro, que são muitas luzes. Né? Luzeral são vários luzeiros. Né? A imagem linda dessa letra é quando ele diz transtornou-se em flor de Cambuci. Não é transformou-se. Transtornou-se em flor. Olha a sutileza do gênio. Uma outra canção, Chá de Panela, que é essa homenagem ao Hermeto, né? E como é que foi? Essa foi encomenda. Porque, bom, você fala muito do Hermeto, né? Eu falei que eu fiz um baião. É. Meu amigo. Muito meu amigo. Muito meu amigo mesmo. Hermeto é um dos raros amigos que eu fiz na música. Um dos raros amigos. Fiz pouquíssimos amigos na música. Hermeto é um deles. Teve uma época que eu e Hermeto fazíamos uma série de shows, só eu e ele, sem a banda dele. Só eu e ele. E para fazer esse show com o Hermeto, eu tive que ir muito ensaiar com ele na casa dele. E Hermeto mora a 60 quilômetros de onde eu moro. Eram 120 quilômetros de volta. Duas vezes por semana. Durante meses. E a gente quase não ensaiava porra nenhuma. Ele é muito louco. Mas a gente ficou amigo. A gente conversava. É... Ficava ali convivendo. E de vez em quando ele tentava decodificar alguma música minha. Aí me dava uma partitura de uma música dele. Mesmo sabendo que eu não lia a música. Ele dizia, não, vai se esforçando aí. Depois eu corrijo. Eu não sei ler música. Mas ele também escrevia de uma maneira completamente diferente do padrão. Uma vez eu cheguei lá e disse, pô, Renato, você escreveu um acorde aqui que tem um A e um 25. Eu não entendi, pô, a cifra, não, nunca vi um número 25 em cifra nenhuma. O maior número que eu vi numa cifra até hoje foi 13, 13ª. Por que você botou 25? Eu achei que era o intervalo do piano. Lá com 25, o que é isso, Hermeto? Ele virou para a mãe e falou assim, meu filho, isso é um lá com vaca. Vaca é 25 no jogo do bicho. E o que era o lá com vaca? Nunca me explicou o acorde. Me respondeu assim, celular com vaca. O gênio tu tem que entender, cara. Eu convivi com dois malucos assim durante muito tempo, com o Hermeto e com o Aldir. E eu dizia pro Hermeto, você é muito parecido com o Aldir. E o Hermeto dizia, eu tenho a maior vontade de conhecer esse cara. Eu acho que esse cara é o Hermeto da letra. O Aldir louco pelo Hermeto, mas nunca se conheceram. Eu aí falei, Aldir, eu fiz uma música em homenagem ao Hermeto. E eu dei o nome de Chá de Panela. Aí ele disse, mas me conta como é que é teus encontros lá com o Hermeto. Aí eu fui contando que o papagaio dormia o dia todo, só acordava de noite. O papagaio ficava no puleiro dormindo, era o papagaio ao contrário. Que na hora do lanche, o Hermeto chamava a gente para lanchar, eu ia lanchar com ele, aí o lanche era pão com manteiga e um pedaço de peixe dentro, com café. Porra, dizia, coisa estranha, caralho. Pão com manteiga, um pedaço de peixe dentro e café com leite. Caralho, eu achava isso estranho, mas eu comia, pô. Né? Ele gostava. Aí, às vezes, vinha um pão com manteiga, um pedaço de carne assada dentro e café com leite. Até o lanche era estranho. Mas eu fiquei amigão do Hermeto e da dona Ilza, da esposa dele, da mãe dos filhos. Certo. Ficamos muito amigos. A minha ex-mulher ficou muito amiga do Hermeto e da falecida Ilza. E a gente começou a conviver com família, viajamos juntos. É, ficamos muito amigos mesmo. Eu, Hermeto, dona Ilza, minha ex-mulher e os filhos do Hermeto. E a banda do Hermeto, que na época era o Jovino, era o Carlos Malta, o Itiberê, o Márcio Bahia, Hermeto,
Pernambuco e Fábio Pascoal. É. A bandeira é essa. Fiquei amigo de todos. Fiquei amigo de todos, todos. E eu conheci a mãe do Hermeto. A mãe do Hermeto eu conhecia igualzinha a ele. É mesmo. Fiquei muito amigo do Hermeto. E Hermeto dizia, homem que nega mocotó não é homem. Hermeto dizia isso. E aí eu disse, ó, ele tem uns ditados lá que ele fala, que não gosta de homem que nega mocotó. Pô, quando o Aldir fez a letra, eu levei na casa do Hermeto, cantei pro Hermeto. Hermeto disse, meu Deus, foi a maior homenagem que já me fizeram na minha vida. Já fizeram a opção de música para mim, mas a que mais parece comigo é essa. O filho dele acha essa música a cara dele. E eles não se conheciam ainda? O Aldir fez sem... Aldir morreu você sem conhecer foi o Hermeto. É mesmo? Foi, intermediei a parada. Você foi o mensageiro da parada toda. É, o mensageiro da parada. Encomendei, dei o título, Aldir escreveu. Quem recusa a pinga é você, né? Porque eu acho que o Aldir aceitaria uma tomar. Eu não bebo. Pô, o Aldir bebia pra caralho. O Hermeto dizia assim, ô oh, meu filho, tu não deve. Homem que enjeita a pinga e nega mal cotó, não é homem, porra. Bebe aí, meu campeão. Aí depois disso, o Hermeto parou de beber. Não bebeu mais. Hermeto não bebe mais. Há muitos anos. Parou completamente de beber. Bebia pra caralho. Ficava louco, possuído. Parou de beber completamente, assim, de uma hora pra outra, parou. Tem algumas músicas que são parceria sua com o Aldir, que, na verdade, são instrumentais. E ele dava o título? Como é que era isso? Por exemplo, Henriquieto. É. Henriquieto não chegou a ter letra. É. Essa não é parceria com o Aldir. Eu botei o nome dele porque achava que ele ia fazer letra. Ah, entendeu? Então era só tinha, promessa. Tinha música que eu botava o nome dele, eu gravava com o nome dele, já achando que ele ia fazer uma letra. Era isso. E acabou no... Aí não chegou a fazer, aí fica o nome dele na parceria, entendeu? Eu achava que era o... Foi um frevo que eu fiz pro... Não, eu achava que era o título. Que eu botava o nome dele. Por exemplo, Henriquieta é uma coisa que lembra muito o Aldir, né? Essa brincadeira esse com... Esse título é meu. É seu. Eu imito o Aldir, né? Eu imito ele, porra. Eu tenho que imitar ele, né? Eu não tenho talento para escrever, eu imito ele. Títulos que eu dou em música. Nessa última parte da nossa entrevista, o Ginga revela o desentendimento que ele teve com o Aldir e que acabou determinando o final da parceria. Mas antes disso, o Ginga comenta sobre a sua experiência de reencontrar uma canção depois que ela recebe a letra de um poeta genial como Aldir ou mesmo outros grandes poetas que letraram as músicas do Ginga. É, isso aí é uma coisa bilateral, porque há letras que me transformam um cara muito melhor do que eu sou. Não estou falando em relação ao Aldir, não, em geral. E há letras que eu respeito, gosto, falando sobre meus parceiros. Mas que, se eu conseguisse fazer, eu faria diferente. Mas, de uma certa maneira, isso é uma coisa minha, particular. Eu sou um neurótico também. Eu sou um criador de problema para mim mesmo. Entendeu? Eu, para gostar de música, eu tenho uma certa resistência. Sou meio obsessivo. Letra é uma coisa que é um mistério, né? Os gênios da letra, às vezes, podem não bater completamente com o cara que fez a melodia. Isso pode acontecer, isso é normal. Entendeu? Mas gênio é gênio, independente de qualquer circunstância. O gênio não é gênio porque ele quer ser gênio, porque tudo que ele faz é genial mesmo, e não tem jeito. E às vezes o cara sai da curva, né? Às vezes o cara ele escorrega na curva de uma maneira diferente de todo mundo, aí você diz, ele vai se esborrachar. Quando você for dar por conta, ele já foi pole position lá na frente, já recebeu a bandeirada. Claro. Entendeu? O Aldir era assim. E como é que foi quando você começou, você falou lá atrás que chegou um momento que vocês se desentenderam. E como é que foi? O que aconteceu que aí já não dava bobagem, mais? Foi uma bobagem. Ele
estava fazendo um songbook dele, e ele pediu para alguém ligar para mim, da assessoria lá, para resgatar algumas coisas que ele tinha comigo inéditas, que ele queria botar no songbook. Aí eu falei, mandei um recado para o Aldir, dizendo assim, diz para o Aldir que eu não consigo lembrar de memória das músicas inéditas. Eu preciso que ele me mande as fitas com a gravação para que eu reaprenda. Porque como fica inédito e eu fico sem tocar, eu esqueço melodia, acorde. Né? Então, se ele me mandar as melodias, eu vou cantando em cima da letra, vou reaprendendo e aí mando para ele de volta. Aí ele ficou chateado. Ele achou que eu não cuidei direito da nossa obra inédita. Ficou puto, disse que não queria mais falar comigo. Olha só. Eu não estava dando a devida atenção à nossa obra, não estava cuidando direito da obra. Aí eu pedi milhões de desculpas a ele. Pelo amor de Deus, cara. Mandei recado. Né? Nada disso, meu amigo. Que não cuidando do quê? Bom, tem maior orgulho de estar contigo. Você foi o cara que me levantou. Se não fosse o Aldir Blanc, eu morria no anonimato. Meu primeiro disco, tudo, ele fez por mim o que só um pai faria. Eu tenho que agradecer ao Aldir o resto da vida, entendeu? E estou aqui vivo ainda, cuidando da nossa obra. Tem que morrer, outro cuida. Entendeu? Claro. Para você ter noção, esses concertos que eu estou fazendo aí, no concerto não, palavra meio pedante, esses shows aí que eu estou fazendo nos meus 70 anos, porra, tá lotado de Aldir Blanc. Ontem nós falamos dele direto. Eu e Leila Pinheiro. Pô, esse disco Catavento de Girassol ajudou a imortalizar a parceria. É. Entendeu? O Ginga sem Aldir não é Ginga. Assim como o Ginga sem Paulo César Pinheiro também não é Ginga. Claro. Entendeu? Era um pouco nesse sentido que eu fiz aquela pergunta também, né? Quer dizer, que era de como você se sentia, como que, né, eu digo, o Ginga antes de ter composto essas músicas em parceria, o Ginga depois, né, quer dizer, se você se sente outra pessoa, porque enfim, agora você é quem compôs essas obras e elas acontecem numa parceria, né, quer dizer, você evidentemente depois de ter composto as melodias, as músicas, é uma coisa... Eu preciso da palavra. Tanto que eu ando letrando minhas próprias músicas nos últimos 2 anos. Eu tenho feito letra para a maioria das minhas músicas. Lógico que não estão à altura dos meus parceiros. Mas elas me agradam profundamente porque eu acho que elas dissolvem na minha boca. Aí isso me ajuda. Só isso, não quero ver nenhuma conotação poética no que eu escrevo, não me sinto letrista, eu apenas me dou o direito de verbalizar coisas que eu amo. Por exemplo, eu fiz uma música para o meu pai, falecido pai, que dia 4 de outubro agora fez 35 anos de morto. Morreu com 50 e poucos anos, novinho. E eu fiz uma letrinha pequena, um tributo a meu pai, falando de coisas que só minha família, eu ou eles, saberíamos. Então, eu falo assim, caminho de Itaoca, cruza Itararé, saiadinha uma, e pai, tá manco no pé. Barão de Macaúba, moleque aprendendo a ler, onde é que anda você? Agora, em Jacarepaguá, saudade do Berengue, soldado raso, voluntário tem que sofrer. Serão na caixa d'água, a guarda guarita, o breu, ainda não existia, eu habitará meu pai. A encruza descansará meu pai. Na lousa, na igreja de São Roque, na esquina da baronesa, vagando na redondeza, meu pai. Oh, eu verbalizei um sentimento, meu pai. Se eu quero dizer, isso não tem o menor valor poético, foda-se. Eu fiz com meu pai a música, entendeu? Me sinto muito feliz de ter falado essas palavras para o meu pai. Entendeu? E é isso. Fiz uma para Mônica Salmazo agora. É a música mais recente que eu fiz agora na pandemia.
uma música chamada Paulistana Sabiá, por todo o bem que ela tem feito a minha música. Aí eu falo, pássaro canouro, paulistana sabiá, lágrima garoa, rabiscando teu olhar, rabiscando teu olhar, cegaram seus olhos por um canto triste, cantas tão constante como um pássaro distante nos oitis do boulevard, mares de pau-ferro e orquídeas capilar, fios, pentagramas te convidam a descansar, rosas de cartola já não mais se calam, se as rosas não falam, por que é que não se calam, precipitam-se a cantar, pássaros de fora não gorjeiam como a sabiá, música no bico, tico-tico no fubá. Ah, faz tanto tempo que eu preciso te encontrar, menino passarinho com vontade de voar. Dá-me tuas asas de caturro da paixão, cândido das neves, pixinguinha e riachão. Trago na viola a introdução da sabiá, música no bico, tico-tico no fubá. Fica bom. O quê? Me dei o direito de falar algumas palavras com a Mônica, entendeu? Tô velho, tô com 70 anos. Tem que ter o direito de falar. Tem que ter direito de algumas coisas, né? Entreguei minhas melodias todas para ele. O que, que eu não posso entregar para mim também? Claro, claro. Não quero ser julgado como letrista, não. Muito bom, excelente, Ginga. Eu te agradeço bastante. Nós vamos. Não, eu que te agradeço por me dar a oportunidade de abrir meu coração, falar as verdades, sem papa na língua e reconhecendo todo o bem que ele me fez e me faz. E relação de parceiro, é igual casamento. Quanto mais você convive, mais tem algumas arestas para acertar. Entendeu? Seres humanos são um poço de defeitos. Entendeu? E a convivência, às vezes os defeitos batem de frente um com o outro. Isso é a vida, porra. Vou ficar aqui tecendo fantasias sobre uma parceria. Ah, parceiros são enamorados. Vão até o fim como um casal de rolinha. Não, nem o caralho. Porrada come de parceiro. Nego, deixa de falar, nego tem ciúme. Eu tinha um ciúme do Aldir, filha da puta. Se nego mostrava uma música bonita com ele, eu não ficava com inveja, não, eu ficava com ciúme. Eu queria fazer uma mais bonita para ele entrar.